produção, dá um geral aqui no meu look com essa. Com essa bike. Pode levar pra casa? Oi, todo mundo! Pra quem não sabe, eu sou de Rio Grande, Rio Grande do Sul, fica lá no extremo sul do estado. E o Shopping Partage me convidou pra participar da ação de Dia das Mães. E tá rolando muita coisa bacana, vou contar mais nas minhas redes sociais. Mas tem promo de gastando 100 reais você ganha uma bolsa super show de bola. Tá rolando promoção no Facebook, onde você e a sua mãe pode ganhar um ensaio fotográfico. Tem muita coisa bacana, mas hoje eu vou percorrer o shopping com os achadinhos pra comprar o presente de Dia das Mães da minha mãe e dar algumas sugestões pra vocês. Então, bora fazer compras comigo? Pra mim é sempre um presente meio que sem erro. Né? Não tem como errar. Um livro a pessoa sempre vai acabar gostando, principalmente se você conhece essa pessoa. Eu tenho certeza que você conhece sua mãe, então você vai conseguir achar aquele livro especial e vai acabar ganhando ela. Então, vamos pra vanguarda. Época de Dia das Mães é que sempre rola umas promoções, então dá pra gente aproveitar, né, garimpar algumas coisinhas. E aqui na Vanguarda tá rolando uma promoção muito legal, que a cada 100 reais em compras, e pode ser acumulativo, você e a sua mãe concorrem a um ano, eu disse muito bem, um ano, de livros grátis pra você e pra ela, tá? Tá bom? Curtiu? Eu curti. Cara, esse lugar aqui é o paraíso da literatura. É tipo... Dá pra morar dentro de uma vanguarda? Dá? Rolaram algumas sugestões aqui, eu achei isso bacana, porque é legal pra gente meio que se orientar. Porque a gente chega num lugar desse e tem livro pra caramba, a gente pensa por onde a gente começa, né? Então a Vanguarda deixou aqui separadinho algumas sugestões aqui por temáticas. Tem a Mamãe Fitness... Que mais? Sobremesa sem açúcar, gostei, quero... Ó, tem de empreendedorismo, tem livro de romance, eles já fizeram uma seleção bem bacana e aí você pode identificar o perfil da sua mamãe e ir direto. Agora, aqui, tá uma parte muito boa, que é a parte de promoções. Aqui nessa mesinha tudo tá com 15%, é 15%? 15% de desconto. Gente, eu vi uma coisa aqui que eu adorei. Para as mamães cervejeiras. Gosto. Separei 3 livrinhos de sugestão que eu daria para minha mamãe. Um, cerveja e comida, porque vocês me conhecem, né? Eu coloco cerveja no meio das coisas. E o bacana é que aqui tem sugestões de harmonização, então é um jeito de iniciar a pessoa a gostar de cerveja é juntando com comida, né? Aqui, sugestão do vendedor. É sempre bacana a gente chegar e pedir uma sugestão pro vendedor, porque ele sabe o que tá saindo. Então, livro 2x2 é um romance. Eu curto bastante romance. E esse livro aqui conta a relação de 3 filhas com a mãe. Tem um afastamento, elas precisam se reaproximar. Então, acho que tem a ver com a temática de Dia das Mães. Acho bacana. Fica aqui minha indicação. Então, bora fazer boas compras. Trabalho bom é aquele que a gente dá uma pausa, toma um cafezinho. Agora a minha praia, gente. Produto de cabelo, maquiagem. Só amorzinho. Gente, eu preciso falar da minha felicidade, do meu coraçãozinho de ter Lola em Rio Grande. Anos atrás, quando a Lola lançou aqui, tipo, se a gente chegasse e falasse, ah, tem Lola, eu só ficava, hã?
Mas agora tem! E, nossa, com certeza é uma linha de produtos capilares muito boa, vale a pena. Sem contar que as embalagens são fofas, a gente gosta, a gente acha um mimo. E a sua mamãe merece um cuidado especial com os cabelos. Então vou escolher aqui os meus favoritos. Esse botão aqui eu curto pra caramba, porque ele é um creme meio que muitos em um, sabe? Serve como pra shampoo, serve como máscara de hidratação, creme pra pentear. É muito legal, tem um custo-benefício show. Gosto. Morte Súbita, minha linha favorita da Lola, deixa o cabelo desmaiadinho. É muito bom. Também é legal que tem algumas linhas específicas, ó, pra cabelos lisos, pra cabelos loiros, pra cabelo cacheado. Então dá pra prestar atenção e identificar bem, assim, o que que a sua mãe mais vai curtir. Então, essa parte tá. Essa é aquela parte que, não sei se vocês lembram quando vocês eram crianças, eu, pelo menos, esperava minha mãe sair pro trabalho, ia mexer na necessaire dela e me pintava toda. Aí minha mãe chegava, eu tava que nem uma palhaça. Então, maquiagem, né, gente? Cara, aqui tem a linha basicamente completa da Vult. Tem os batons stick e o matte, que eu curto pra caramba. Tem resenha aqui no canal, viu? Tem os batons líquidos. Aqui, pra quem tá me acompanhando, tá ligado que eu tô apaixonada nessa nova base líquida HD. Tô usando basicamente todo dia. Já apareceu em favorito? Já apareceu em resenha? É uma ótima base. Tem produtinhos da Maybelline. E aqui uma coisa muito bacana. Uma linha completíssima da Dylos também. E eu fiz um vídeo falando da tendência dos batons metálicos. E aqui tem a linha metálica de batons líquidos da Dylos, que é ótimo. Então, rola montar um kitzinho show de bola de maquiagem e dar de presente pra mãe. Garanto que ela vai ficar tão faceira quanto você, quando era criança, mexer nas maquiagens dela. Sempre arrasane. Quero muito esse casaco da vitrine. Se liga na coisinha cute, coisinha fofa. Pronto. Pijaminha, tal mãe, tal filha. Gente, quem aguenta? Isso é um koala? É um koala? É um koala. Ó, pras mamães bairristas também tem, viu? Na Lupo? Pra quem fala, não macho, meia calça, pra gordinha, a numeração extra grande serve mim desde que eu usei 46, 48, 50, 52. Então, pra quem pergunta da minha meia calça, agora eu tô aqui no Espírito Santo porque a gente vai comprar um presente pro Dia dos Pais. Dia das Mães. É uma loja de artigos masculinos, mas uma coisa que eu sempre falo nos meus vídeos: nós, mulheres, faz a festa em loja de roupa masculina. São mais estilosas, os tamanhos são mais generosos, tá pra fazer muito look da hora. Tem uma coisa que eu curto muito em loja masculina,
e que eu sempre vou direto é em camiseta. Por que motivos? São muito mais legais, as estampas são muito mais da hora, eu curto os cortes, fica largona, é um estilo que eu gosto. E uma dica que eu sempre dou, os tamanhos são mais generosos. Então, para as meninas mais curvilíneas, essa daqui foi uma que eu amei, quero pra mim, que é da coleção inspirada no Clube da Luta. Olha que pegada mais podrinha, esse corte a laser aqui, ficou massa. Camiseta básica, sempre compro em seção masculina. Uma peça que eu curto muito agora, pro inverno, tá chegando friozinho, né? É malha. Gente, malha e malha largadona. Sabe quando a gente compra aqueles dois números maiores e fica largadão? A seção masculina tá aí pra isso, a gente encontra com mais facilidade essas peças que vão ficar mais largadas no corpo. E é legal usar com jeans rasgadão, uma bota, uma sobreposição. E eu também curto muito usar camisa fechadinha por baixo e uma malha largadona assim por cima. Acho que tem tudo a ver. Todas, e quando eu falo todas, as minhas jaquetas jeans são masculinas. Por quê? Porque o tamanho é generoso, porque elas são bem mais confortáveis, o jeans é molinho. Então, pra fazer essa pegada bem oversize, sabe? Largadona, grandona no corpo, vai lá, na seção masculina ou numa loja especializada. Tem muita jaqueta jeans legal. E você pode, se quiser personalizar, tacar uns patches, rasgar. Fica super à vontade. Eu não sei a mãe de vocês, mas a minha mãe tem probleminha com toalhas. Ela tem uma coleção de toalhas. Então, né? Vai saber, né? Uma toalha mais. Aproveita que você tá no shopping, leva a mãe pra tomar um café, leva a mãe no cinema. Tem aqui, ó, Garden Grill. Vai tomar uma cervejinha artesanal, vai jogar um boliche. Aqui no Bauhaus tem sushi, não tem sushi? É sushi! Adoro sushi! Traz a mãe pra comer um temaki! Chega mais, chega mais! Gente, eu tô meio nervosa. Eu tô tendo umas palpitações aqui. A gente passou por essa loja aqui. E eu não sei se eu quero comprar presente pra minha mãe ou se eu quero a loja inteira pra mim. Então tá rolando um impasse aqui. Vamos lá, vem, confere comigo pra vocês verem se eu não tô louca com motivos, com razão. Presente para sua mãe, independente do estilo. Tem para as mamães mais modernas, para as mamães mais clássicas, chiques, mais estilo boho, enfim, sério, é de tudo. E essa marca é muito bacana, porque todos os sapatos aqui são marca própria, mas tem muita coisa inspirada em grandes marcas, então é a sua chance de ter aquele sapato no estilo que você curte, de uma marca que é caríssima e inacessível, por um preço muito mais legal. Então, por exemplo, ó, essa sapatilha inspirada no Valentino, e é classicona. Eu quero, eu mesmo mais alternativa, quero uma sapatilha dessa para um momento mais social. Essa bota aqui, se eu não me engano, é inspirada em Balenciaga. Júlia, amiga, lembrei de você, você tem essa bota. E eu sempre morri de inveja tua, agora vou ter também. E assim, tá rolando um impasse. Eu não sei se eu vou comprar um presente para minha mãe, ou se eu vou comprar pra mim e falar: mãe, eu não comprei um presente Dia das Mães pra você, mas se quiser pegar emprestado, fica à vontade. Claro. O
Quem tá curtindo Flatform? Eu tô louca por uma, que é inspirada na Prada. Prata super em alta, tem pelúcia. Gente, essa loja aqui, eu tô passando mal. Vou sair daqui com taquicardia. Tô meio nervosa, tô meio que dando a louca. Mas consegui separar algumas coisas que eu acho bacana como sugestão. Não pude deixar de pegar uma sapatilha dessas inspirada no Valentino. Só que eu escolhi essa off-white com turquesa, diferente. Eu pegaria uma preta pra mim, por que será, né? Porque a gente ama preto. Mas essa tá uma graça, também vai com tudo. Esse slipper aqui tá uma graça, gente. Cheio de aplicação, nesse tom meio marrom. E tá, a Flatform tinha que estar aqui porque é a tendência desse ano, junto com o metalizado aqui, meu Deus do céu. Com certeza, a sua mãe vai ficar feliz com qualquer um desses presentes. Ou você vai ficar feliz também se você comprar um desses presentes, ou eu vou ficar feliz se você me der um desses presentes. Casaco é a coisa mais macia e fofinha desse mundo. Eu vou largar antes que eu arranque o braço, coitado do manequim. Você visualiza sua mãe com sobretudo de pelinho, de oncinha? Ou vai falar pra mim, nossa, que perua? Eu acho que uma peça, ela não vem com esse rótulo, né, uma peça perua. Tudo depende do conjunto da obra que se for fazer. Se colocar junto com um vestido de oncinha e um pepetô vermelho, vai ficar meio peru assim, que também não tem problema, porque, né? Mas se você colocar com uma calça jeans rasgadona, uma camiseta de banda, ou uma camiseta lisa, preta, um coturno, vai ficar com uma pegada super rocker, que eu curto pra caramba, você sabe. E é uma peça totalmente atemporal. Se você for olhar, tipo, filme de anos 80, vai ter um sobretudo de oncinha lá em algum personagem. Então, vai passar todos os anos que forem. Essa peça sempre vai ser um achado no guarda-roupa. Minha outra dica de presente pra sua mamãe, que a gente encontra aqui na Factory, é este colar de dorso. Como que funciona essa paradinha? Você coloca ele, encaixa seus bracinhos, e ele fica todo desenhado no corpo. Isso é muito legal pra dar um up, tipo, num look meio básico. Tipo, botou uma camiseta branca, uma camiseta cinza, lisa, e uma calça jeans, tá meio tipo, ah. Mas se for lá colocar esse colar, um sapato legal, um sapato de salto, já faz um look todo, tipo, blogueirinha de moda. E a última peça é esse cardigan assimétrico, todo em PB, que eu curto muito. Indo agora totalmente ao oposto, né, do sobretudo de oncinha, pelinho e tal, que eu mostrei pra vocês. Isso daqui é uma peça coringa, que dá pra usar de N formas. Tanto com a sugestão aqui do manequim, jeans, camiseta branca, como com um vestido tubinho, um vestido mais larguinho, um macacão. E preto e branco, vocês sabem que é a minha combinação de cores favorita. Dá certo sempre. Mas alguém tem nervoso
com essas coisas fofinhas, peludinha. Gente, acho que se eu fosse usar isso daqui, eu ia passar o dia inteiro, tipo, ai, que gostoso. Sugestões, tu não se decidiu pro seu presente pra sua mamãe, faz pra um dia de princesa, dá aquele tapa no visual, sabe? Fala que mulher adora passar o dia no shopping fazendo compras, né? Hoje foi meu dia de mulherzinha. Gente, eu espero muito que vocês tenham curtido passar este dia fazendo compras comigo, plenas, maravilhosas, andando de panda. Se vocês gostaram das dicas, dê aquele joinha, fortalece aqui a família, ajuda na divulgação, a gente gosta. Os comentários, fiquem à vontade, a casa é de vocês. A gente se vê no próximo. Beijo, feliz dia das mães pra todo mundo, aproveitem as promoções. Tchau!